Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled. Caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now. Oi, gente! Hoje eu trouxe vlog pra vocês. Vocês estavam com saudades. E hoje eu trouxe um pouquinho de um dia de trabalho do meu marido, dos meus cunhados aqui. Pra quem não sabe, meu marido trabalha com eventos, né? Nós temos uma empresa de bar events e ele entrega todo tipo de facilidade para as festas, casamentos, aniversários. E eu vou mostrar tudo para vocês hoje. Eu tenho certeza que vocês vão adorar. Um tempo atrás eu mostrei lá no meu Instagram um pouquinho do trabalho dele, como que era, os bares que ele montava nas festas. E antes de a gente começar, eu vou pedir para você verificar se você é inscrito no canal, para você se inscrever, já deixa seu like no vídeo, ativa o sininho para receber as notificações de próximos vídeos. A maioria das festas, a maioria do trabalho dele se resume a festas de casamento, sim, porque como vocês já devem imaginar, a área de casamentos aqui na Índia, ela é extremamente lucrativa. Vou falar um pouquinho para vocês durante o vídeo, aí durante a montagem de toda a estrutura, vou contando um pouquinho para vocês sobre isso. Eu sei que muita gente vai me perguntar sobre o meu. Bárbara, como foi o seu casamento? Gente, eu fiz uma cerimônia muito pequenininha, eu vou tentar encontrar fotos pra vocês. Foi logo que eu cheguei, foi um mês, dois meses depois que eu cheguei, eu fiz uma cerimônia bem pequena, porque eu vim com visto de turismo e eu precisava arrumar o meu visto como esposa e fazer a cerimônia do casamento, fazer ele no civil. Isso auxilia na hora de você regularizar o seu visto. Quando nós chegamos, nós investimos o dinheiro na empresa, nós investimos o dinheiro ali no meu pré-natal, no pardanica, no enxoval, para arrumar o quarto dela, para arrumar as coisinhas dela, para comprar as coisas todas, e isso demanda dinheiro, né? Então nós não. Aqui se gasta muito para fazer um casamento, vocês devem imaginar, mesmo um casamento bem simples. Muita gente pergunta, você não sente falta? Sinceramente, não, eu nunca tive esse sonho, mas eu vou mostrar um pouquinho para vocês hoje. É um tema bem complexo. É um tema bem amplo, dá pra gente falar bastante coisa sobre isso. Mas por hoje eu vou mostrar só um pouquinho ali da estrutura do trabalho dele. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Oi, gente, tudo bom? Bom, este salão, ele fica dentro de um hotel que fica aqui na cidade. E essa parte aí que tá mostrando é onde fica o bar, geralmente. Mas essa não é a estrutura que a gente vai colocar. O resto do salão é onde fica o resto da festa, o buffet, as comidas. Eu mostrei pra vocês, ali tem mesas. Depois, com o passar das horas, eles vão arrumando, vão colocando mais coisas, né? Tem ali toda a estrutura de buffet, isso é muito comum por aqui, né? As pessoas fazerem casamentos aí, ou dentro de hotéis, ou dentro de jardins, né? Esses casamentos, eles realmente são um pouco mais caros, né? Tem gente que simplesmente aluga um jardim. E aí, os meninos estão tirando a estrutura anterior, que é a estrutura do hotel, que é pra caber o bar da empresa nossa que eles alugaram. Aí, tá chegando uma parte do bar. Como vocês podem ver, essa é só a parte de trás, um pedacinho da parte de trás. Depois vocês vão ver quando ele ficar montadinho, fica a coisa mais linda do mundo. Esse bar, gente, ele é todo desenhado e feito pelo senhor meu marido, né? A pessoa tem muita criatividade. E todas essas bancadas são o bar também, que chegam ali na caminhonete, né? Essa estrutura, ela é toda dobrável. Né? Ela não é muito pesada de carregar, ela é muito tranquila. E esse conceito de bar móvel, ele é pioneiro aqui na cidade onde a gente mora, no estado onde a gente mora, né? A primeira pessoa que trouxe isso pra cá foi a gente.
Outra coisa, enquanto monta o bar, eu queria falar para vocês é que é muito comum aqui, como muita gente já deve saber, que existam vários dias de uma festa de casamento. Mas, Bárbara, por que isso acontece? Porque são várias cerimônias e as famílias aqui, elas gostam de receber muitas pessoas, então às vezes elas fazem uma festa em um dia que seja uma festa mais íntima, como essa, por exemplo, ela é uma festa mais íntima, por incrível que pareça. Às vezes uma festa de 200, 300 pessoas aqui é uma festa íntima, enquanto um jantar maior, ele pode chegar até a 2 mil pessoas. Para esses jantares maiores, geralmente não tem bar, não tem bebida, porque aqui é muito caro para você colocar bebida alcoólica para 1.000, 2.000 pessoas. Então é muito comum que a gente seja contratado para um dia de festa, ou às vezes para uma recepção, alguma coisa do gênero. Mas é muito comum, viu, gente? 2, 3 dias de festa. A gente pode falar disso num outro vídeo. Queria que vocês prestassem atenção na imagem que vai vir a seguir. Ela é muito importante, eu sei que vocês vão gostar. Vai, não, I will say she's the in charge. Everyone say wow. Sim, meus queridos, não era uma brincadeira. Esta moça, pequena, grande moça, ela é a encarregada do evento, de organizar tudo, de ver toda a decoração. Sim, nós temos muitas mulheres trabalhando aqui na Índia. Acredita que se hoje que seja por volta de 30% apenas. E aí, os meninos terminando de montar, todas essas folhas, né, como vocês podem ver na parte da frente, elas são removíveis, porque aí cabem diferentes desenhos, né, para diferentes festas, dependendo do gosto do cliente, né, isso tudo também foi muito bem pensado antes de ser feito, né. Esse é o nosso terceiro ano, seria a nossa terceira temporada, e ele aí já tá quase pronto, e a gente demorou um pouquinho para acertar aí como seriam os designs, né, mas agora na terceira temporada de festas, já acertamos. Eu vou mostrar para vocês como que é dentro, depois que fica. Ele também é todo desenhado para que os profissionais consigam trabalhar com uma mobilidade boa ali por dentro, né? Eu sei que muita gente vai vir aqui me perguntar, Bárbara, e a pandemia? Bárbara, tá tendo festa? Bárbara, como assim eles trabalham? Como assim as pessoas estão fazendo casamento? Gente, infelizmente, as coisas voltaram praticamente ao normal aí, no começo de novembro, e a gente tem que trabalhar. A gente ficou 10 meses parado, né, e a gente teve muito prejuízo, a gente foi se mantendo o quanto dava, e infelizmente, as pessoas estão tomando ali o cuidado que é possível, né, os meninos trabalham de máscara, mas os convidados não usam máscara. Né? Os convidados não usam máscara. Todos os dias eu tenho medo. Todos os dias meu marido volta para casa e eu tenho medo dele trazer alguma coisa. Bom, vou mostrar para vocês também um pouquinho aí de uma outra parte da recepção, de que os meninos já não fazem parte, mas eu achei que seria interessante mostrar, seria mais ou menos essa parte, é uma parte bem íntima, né? Uma parte para convidados mais íntimos, né? E às vezes tem show, essas coisas. Gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Vou pedir para você verificar se você é inscrito no canal. Se inscreve, deixa o seu like no vídeo. E aí eu termino com um finzinho aí, eles se divertindo um pouquinho na festa, né? E é isso aí, um beijo, um abraço, usem máscara e se cuidem.